Os vereadores de Campinas questionaram na tribuna a declaração da imprensa a respeito da influência das igrejas nas eleições desse ano. Uma notícia em um veículo de comunicação da cidade incomodou alguns membros do legislativo. De acordo com a matéria, alguns políticos da cidade, especificamente os que têm maior ligação com instituições religiosas, estariam se valendo dessa posição para angariar votos nos fiéis que frequentam essas igrejas. A declaração causou indignação nos vereadores. Porque se quer saber se existe curral eleitoral, vai na igreja. Vai assistir o culto para ver se existe curral eleitoral. Agora fica no gabinete. Com uma mentalidade atrasada de outros tempos, achando que a lei litoral é violada dessa maneira, dentro das casas de orações ou dentro das igrejas. A impressão que dá é que as pessoas que estão dentro das, das igrejas são pessoas facilmente conduzidas, mas é importante que se vá às igrejas porque lá tem médicos, dentistas, jornalistas como vossa excelência mesmo citou. Nós temos pessoas formadas dentro das igrejas e que não são levadas facilmente. Aliás, em alguns casos, a maior parte dos membros da igreja, eles têm mais formação inclusive do próprio pastor, porque às vezes a formação do pastor ela é teológica, na maior parte das vezes teológica, e os membros da igreja com outro tipo de formação. Então, esta, este posicionamento esta fala de que as igrejas são corrais eleitorais é, no mínimo, como Vossa Excelência disse, preconceituosa e mais é, beira a tolice, né? Beira a tolice é, em julgar as pessoas que estão dentro das igrejas hoje como se fossem pessoas de fácil condução. Se esse voto fosse obrigado. Então eu teria quantos votos nessa cidade? Eu tive 8.500. Nós temos aqui mais de 15 mil membros. Então vocês vejam que eles têm liberdade para votar em quem eles querem. Eles têm liberdade. E é bom que haja essa liberdade. Tem que haver essa liberdade para que não haja essa cobrança que está tendo hoje. O povo não vota apenas evangélico. O povo vota em quem tem trabalho, em quem tem postura, em quem tem integridade. Então, aqui nesta casa, essa lógica já não é verdadeira.